Fabinho, você tem uma mentoria também, né, cara? Você citou que você foi mentorado pelo Tiago Cortez. Hoje você tem sua mentoria. Como é que funciona? Na verdade, eu tinha ela, né? Depois que eu entrei no Apóstolo FC, eu parei de fazer essa mentoria porque acaba tomando bastante tempo. Então, sim, é um pouco ruim, foi pra mim, né? Associar. Era uma mentoria que durava um mês e uma semana, né? Um encontro ali, né? Uma call por semana. Individualmente. E basicamente o que eu fazia? O primeiro dia, eu nem contava como mentoria, mas... Sim. Primeiro dia eu tinha uma planilha minha ali, né, onde eu fazia algumas listagens para saber como que é o cara, o que ele sabe, o que ele não sabe, o que eu vou precisar falar, o que eu não vou precisar falar. Então tinha pessoas que eram extremamente iniciantes nas apostas. Então eu tinha até que falar ali, você sabe o que é gestão? Você vai ter que, né, fazer uma gestão aqui, dividir sua banca, né, e por que que você tem que fazer isso? Então tinha uns caras que já era a mentoria iniciada assim. Outros eu já poderia partir mais para a parte do método. Sim. Descobrir, às vezes, cara, eu tenho um método. Então eu vou ter que entender como que é teu método, ver os números para ver se é lucrativo, se dá para mexer em alguma coisa. Eu lembro que eu já cheguei, olhei e falei, cara, não sei, mas esse método aqui tá meio bagunçado. Se você, eu criava outro, ou tenta reformular. Teve outros que era apenas um ajuste. Cara, você tá pegando muito odd aqui, ó, 1,60, 1,68. Joga essa odd aqui para 1,80 e pouco. Quer ver? Vamos fazer uma simulação aqui, ó. Sim, sim. Só de você mexer na odd, tu já consegue ser lucrativo. Sim. Seguindo exatamente o que você tá fazendo, só esperar a odd. Então, cada pessoa é uma situação. Então, realmente é sentar e ver qual o nível da pessoa, ajustar o que precisa ser ajustado. E para isso eu ficava, né, geralmente era esse primeiro encontro, mais 4 a 5 aulas. E aí depois que terminava, fazia um fechamento. Depois de um mês eu voltava a fazer uma call, só para ver ali se Sim. ajudou, né, se o cara realmente aproveitou. Enquanto você fazia essas mentorias, você enxergou algum padrão ali nessa galera? Porque assim, hoje eu tô fazendo uma também. E aí eu percebo que muita gente não dá atenção à planilha, cara. Não foca nada de ter, cada um ter a sua planilha, de registrar suas apostas. Ou quando tem, não saber fazer esse filtro que você fez, né? De poder conferir ali, pô, vamos ajustar aqui na odd, vamos ajustar na gestão. Vamos ajustar nessas competições, nesse mercado, vamos filtrar mais suas apostas. Muita gente não tem essa noção. Em questão, problema de planilha, eu não tive tantos. Acho que é meio termo. Algumas pessoas anotavam, outras pessoas não. Né? Mas, geralmente, pelo menos o padrão que eu encontrei as que anotavam, em sua maioria, era de uma forma muito simples. Superficial, né? Às vezes nem o dia colocava. São Paulo contra Corinthians, over 2,5, uma unidade só. Não colocava nada, não tinha um padrão do tempo. Eu tinha que ficar perguntando pra ele, você entrou com que tempo isso? Sim. Você faz mais pré, em live? Aí o cara, não sei, não lembro. Pra o cara identificar, né? Se ele tá tomando muito head no primeiro tempo ou no segundo. E aí eu tinha que ficar olhando, né, algum parâmetro ali de odd pra tentar supor, porque às vezes tinha que supor. O cara pode ter feito over 1,5. No primeiro tempo, quando estava 0 a 0, e saiu um gol no primeiro tempo no final? Ou será que ele esperou sair um gol e aos 70 minutos ele entrou nesse over 1,5? Sim. Então tinha que ficar identificando isso. Pô, quando que ele fez? Como que será que é o padrão dele? Então acabava criando ali alguns problemas. E tive vários casos, né? Um deles, que eu acho que a gente tem que ser verdadeiro também, que um cara que eu falei para ele que eu achava melhor ele desistir das apostas. Porque era um cara que já estava com muitos problemas de dívida. Era um cara que ele me contou que a mulher dele queria largar dele por causa disso. E que ele realmente não tinha controle nenhum. Isso é mais comum do que se imagina, viu? Demais. Ele ficava falando, ó, depositei 20 mil nesse final de semana. Na segunda quebrei. Depositei 30 mil. Teve uma vez que ele falou que ele tinha um dinheiro guardado para quitar o carro. Ele pegou esse dinheiro, colocou nas apostas. Perdeu. Falei, cara, você tem que entender também que as apostas esportivas é uma profissão, né? Deveria ser vista, pelo menos, como qualquer outra. Nem toda profissão é feita para todo mundo. Sim. Nem todo mundo consegue ser um médico, nem todo mundo consegue ser um policial. Então, cada profissão ali precisa de uma característica, né, uma forma ali da própria pessoa ser, mesmo pensar em si, para conseguir fazer alguns, né, pontos ali que são essenciais para fazer todo esse mecanismo girar. Certeza. Eu conheço muita gente, eu conheço algumas pessoas, na verdade, não são muitas. Pessoas que perderam um relacionamento ali, terminaram um namoro, por conta das apostas, o problema foi as apostas, mas assim, algumas pessoas até que tiveram sucesso. Então, nesse caso, pode ser que talvez aquela pessoa não era a real pessoa para poder ajudar a crescer, né? É, também, eu não cheguei a conversar com ele, sim, sobre isso, mas, por exemplo... pode acontecer, sim, também. Quando as apostas passam a ser um problema, né, para a vida do cara, você já aconselha o cara a largar, que ele não consegue controlar a situação. É, que no caso dele era um caso muito extremo, né? Sim. Era um cara que tava perdendo dinheiro. O problema não é perder dinheiro, o problema é perder mais do que ele pode. É um valor muito alto, né? Só nesse mês que ele ficou comigo, ele deve ter perdido uns 40 mil. E uma delas era da parcela para ele quitar o carro. Então, assim, o problema não é às vezes você tá 2 anos, 3 anos perdendo ali R$100, R$300, beleza. Quando vai ver o acumulado, às vezes é um valor alto. É um valor alto acumulado, mas são valores mais baixos. Sim. Agora, alguém que fica perdendo valores altos, fica fazendo empréstimo para poder depositar, um cara que tá deixando de pagar contas que ele tem que pagar, tirando da empresa, a mulher dele falando, ó, se você continuar assim, eu vou te largar, vou te largar. Eu não posso pegar e falar para ele, cara, digite seu sonho não. É isso mesmo, tu vai ser apostador. O que eu falei para ele, dá um tempo, pensa bem. Quer voltar depois de uns meses? Começa com um depósito baixo. Deposita ali R$100, 300, quero um pouco mais, deposita 1.000, mas fica nesse valor. Não sai aí, não tem necessidade. A pessoa, sim, acha que ela precisa de uma banca alta para ganhar dinheiro. Logicamente que tudo é proporcional. Só que se a pessoa não consegue ganhar dinheiro, ela não tem um método que faz ela ganhar dinheiro com 100, com 1.000, não adianta ela ter 100 mil. Entende? Então, o problema, às vezes, está nessas crenças que, eu não ganho dinheiro porque eu não tenho uma banca de 10 mil. Não ganho dinheiro porque eu não tenho uma banca de 5 mil. Eu tenho 100 e aí eu não ganho por causa disso. Só que ela não para pensar que o fato dela entrar no mercado pro Liverpool vencer com R$10, é só R$10, vamos perder. Hoje que o Joãozinho entrou com 10, nós pode perder. Amanhã você vai entrar com 1.000, com 10 mil. Opa, ele entrou com dinheiro alto, aí a gente não pode perder, hein? O time não vai fazer isso. Sim. Então é preciso ter esse controle, né? Com certeza. Todos esses pontos.